A campanha de multivacinação em Jundiaí vai até o dia 30 de setembro, mas neste sábado é o dia D, dia de mobilização nacional. As informações a gente confere agora com a Maria do Carmo Possidente, que é enfermeira da Vigilância Epidemiológica. Maria do Carmo, explica pra gente o porquê dia D, qual que é o objetivo deste sábado? Na verdade, o objetivo da campanha, né, pelo Ministério da Saúde, é atingir as crianças menores de 4 anos e as crianças e adolescentes de 9 a 14 anos. Então, é uma oportunidade a mais para os pais estarem atualizando a caderneta de vacina dos seus filhos. Nós temos hoje um esquema de vacina bastante complexo, com muitas vacinas, tivemos mudança nas faixas etárias, então é importante que os pais levem as cadernetas de vacina dos seus filhos, né, junto com eles, claro, a unidade de saúde para fazer uma avaliação e ver se tem alguma vacina que está faltando fazer. Quais os tipos de vacinas mais comuns aí para a população? Nós teremos todas as vacinas disponíveis, a vacina contra a polio, a vacina pentavalente, a vacina contra pneumococo, meningococo, enfim, todas as vacinas do calendário. E qual que é o horário de funcionamento das UBSs? Durante a semana, o horário de funcionamento da sala de vacina normal. E no sábado, nós estaremos das 8 às 17, com toda a equipe da unidade voltada unicamente para as atividades de vacinação. Reforçando, a vacinação é de graça. Com certeza, todas as vacinas são oferecidas gratuitamente. Okay, muito obrigada pelas suas informações. Sandra Riva para o jornalismo da TVE Jundiaí.